estou aqui apresentando mais um Dicas da Diva e inovando mais uma vez no quadro. Estou aqui hoje com mais uma diva que apresenta o programa para vocês, que vocês conhecem muito, a Kívia. E hoje a gente está no troféu TV Campos de Minas. Eu vou fazer uma pergunta para ela que eu tenho certeza que todas vocês estão doidas para saber. Como ela escolheu o look dela para esse evento tão maravilhoso? Olá, meninas. Tudo bem com vocês? Estou aqui, né, apresentando junto com a Júlia esse Dicas da Diva. E para vocês eu dou essa dica. Eu adoro festas, adoro eventos desse estilo. E para vir para esse, né, do look de vestido, eu preferi vir com um estilo um pouco mais ousado, né? Porque eu adoro o brilho, né? Adoramos um brilho, né? Maquiagem um pouco mais leve, cabelo cuidado. Toda na moda de lurex, né? Que tá super em alta agora. Obrigada, viu? Meninas, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado do Dicas de hoje. E joguem tudo que vocês gostam. Não tenham medo de abusar de brilho, de paetês. Estamos aqui com recortes no vestido. O importante é você se sentir bem. Se sentindo bem, você vai estar maravilhosa em qualquer lugar. Então é isso. Até a próxima.